Salve galera do YouTube, galera que assiste os nossos vídeos, sejam muito bem-vindos ao nosso canal do YouTube. Hoje quero compartilhar com você que estamos aqui com dois equipamentos da linha BRC e quero mostrar para você as diferenças, o porquê que a gente gosta de usar somente um modelo da linha BRC. Não é somente usar um modelo da linha BRC, é porque particularmente eu gosto mais de um modelo da linha BRC e eu vou explicar o porquê, né? Que tem muitas pessoas que têm equipamento da linha BRC e reclamam de algumas coisas, e isso agora eu vou explicar para você através desse vídeo com essas duas HRV, tá? Uma com equipamento Zavoli, BRC Zavoli, e uma com equipamento BRC Sequent 32. Então vou mostrar para você já direto quais as diferenças e diferença de funcionamento também, beleza? Vamos lá, vamos partir para essa aqui primeiro, o equipamento Sequent 32, tá? Esse aqui trabalha com os bicos do GNV, que é o que eu falo, que usam nos carros na Europa, que trabalha, esses bicos foram feitos para trabalhar com GLP, tá? E lá usa o GLP com esses bicos e vem para o Brasil usando. Mas qual é o maior problema desses bicos hoje, ao meu ver, né? O maior problema dele é o barulho, a ressonância que ele dá ao longo do tempo. Mas vou explicar mostrando para você um e o outro. Mas antes, o que o pessoal mais reclama desse equipamento Sequent 32, e eu também sei, é o problema do barulho da galeria dos injetores. Então agora vou deixar, o carro tá ligado e vocês vão ouvir o barulho dela. Estão ouvindo o barulho? Agora vai passar o carro para gasolina. Daniel, passa para gasolina, por favor. Olha como o motor trabalha silencioso. Ele vai passar para o GNV novamente. Você nota que aqui tem até uma manta de ressonância para poder tirar o ruído, tá? Vou explicar para você por que ao longo do tempo essa galeria dos injetores dá esse barulho. A tendência é só aumentar. Ele vai aumentando cada vez mais, e porque também dá barulho nesse redutor. Ele fica roncando quando passa para o GNV e dá uma ressonância dentro do carro. Vou explicar já já. Então agora você ouve mais uma vez o barulho desse carro ligado com o GNV. Você vai ouvir esse barulho batendo. Vamos lá, mais uma vez. Show, pode desligar, né? Isso aí, agora o carro está desligado. Vamos partir agora para essa HRV com equipamento BRC também, Zavoli, com a galeria Valtec. Aqui o carro já está no GNV e ele vai passar para gasolina agora. Tá ouvindo esse barulho? Acaba que o barulho dos bicos injetores do carro tem mais ressonância do que a própria galeria dos injetores. Pode passar para o GNV. Olha aí. Já no GNV. Olha só a diferença de funcionamento de um motor no GNV para esse aqui agora, que nós vamos ligar novamente, e agora eu vou explicar para você. Ele vai passar para o GNV e você já vai ouvir o barulho. Ouviu? Então, pessoal, é isso que eu gosto de falar com você. Agora vamos para o trabalho, explicar para você sobre esses bicos. E a diferença está aqui. Esse aqui são os bicos Sequent 32 que está nesse carro trabalhando agora nesse momento. E ali naquela outra HRV é o galeria Valtec que está trabalhando naquele carro, essa aqui. E a BRC também tem essa aqui que é a GP13, beleza? O porquê esse bico faz barulho, igual como a gente fala, máquina de costura, carro a diesel, como você ouve agora aqui novamente, né? Esse barulho faz devido ao longo uso do GNV. Com certo tempo, o pistão interno dele tem um desgaste, a agulha, e começa a bater. Ele vai batendo e vai dando esse barulho interno nele, né? É desgaste normal dele. É um ótimo bico, tá? É uma ótima galeria dos injetores, com uma resposta de ação muito boa, tá, pessoal? Mas com esse problema.
Quando acontece esse alto barulho, o que nós devemos fazer aqui? Troca-se reparo? Não. Esse é um dos maiores problemas que a gente tem. Não troca-se reparo dessa galeria dos injetores, tá? Galera, galeria dos injetores dessa aqui é perfeito, tá bom? Não tem nenhum, assim, o único problema é esse. Antigamente ele tinha um problema, muita gente falava mal do BRC, que ele vazava aqui. Hoje mudou muito e também mudou muito o barulho, o funcionamento dela. Só ao longo do tempo do uso, você tem esse tipo de problema. E aqui também você vê a coloração laranja, é para carros, pelo que manda o fabricante, é até 136 cavalos, 140 cavalos, não tem problema, 150 cavalos. Já se você for trocar um carro desse, para pegar um carro 1.6, 1.4, você vai ter que trocar os bicos injetores novamente, que é o da faixa azul. Você terá que substituir. Então, se você quer ter um equipamento que você pensa igual toda a maioria dos clientes, vai trocar o carro, vai retirar, você vai ter um custo maior a ter esse equipamento. Por que que o Bruno, por que que a 2001 gosta muito de usar a GP13 e gosta muito de usar a flauta Voltec? Porque ela troca reparo da galeria dos injetores. Ela bate assim também? Um certo tempo sim, pode acontecer dela bater também, mas aí você troca os reparos. Vende-se o reparo para ela, são esses pistões. Então, para a gente, custo-benefício para o cliente é muito melhor você usar que vem com equipamento GP13, flauta Voltec, ao meu ver, tá? Pode ser que algumas pessoas interpretem errado sobre esse vídeo, mas não é falando mal dessa rampa. É o que eu, Bruno Lourenço, penso, beleza? Mais vantagem, usar essa galeria dos injetores mais silenciosa, podendo ter manutenção e atende carros de 1.0 a 2.4, 2.5. A gente muda o dimensionamento do giglê. Você vê que aqui tem uma rosca. Então isso faz diferença ao longo do tempo que você for fazer manutenção. Bruno, essa galeria precisa usar filtro do GNV? Não precisa usar filtro do GNV. A GP13 precisa usar filtro do GNV? Esse filtro também não precisa usar filtro do GNV. A Voltec precisa usar o filtro do GNV. Única diferença. Mas em termos de vida útil, de funcionamento, de troca de carro, se você for fazer, se você se estimar de trocar de carro, você está muito mais servido com essas duas galerias dos injetores, com o equipamento com essa galeria dos injetores da marca BRC, pessoal. Estou falando BRC, tá bom? Não estou falando de outra marca. E sendo que resposta de ação de injetar o combustível na câmara de combustão, essa aqui é bem mais rápida. Essa aqui também é bem rápida. Essa aqui, ela trabalha no modo normal, tá? Não é rápida quanto essa. Mas, que eu sempre falo, explicar. Essa galeria rápida interfere muito em carros de alta performance. Carros de baixa performance não vai mudar no funcionamento, tá bom? Se você tiver um dimensionamento dos bicos, furação perfeito, não vai alterar tanto você usar essa quanto essa ou essa. Não vai mudar para você. Então, assim, o que eu quero mostrar para você é a diferença de funcionamento. Como você vê um carro com uma galeria dessa ao longo do tempo, como ela vai batendo e com a que a gente trabalha. Então eu estou dentro da linha BRC, não estou falando mal da marca BRC, estou dentro da linha BRC explicando o que é e o que não é. Pronto, beleza? Poxa, mas não, eu estou explicando o que é a verdade e o que não é. Ao longo do tempo ela bate, não existe, não tem como você fazer a manutenção dela. Só isso, é um ótimo equipamento, perfeito, trabalhe com ele também, para quem quer esse equipamento. Mas tem a opção de você usar o mesmo equipamento da mesma marca para você ter um custo menor ao longo do tempo. Então, o que eu quero passar para você é o que? O que o Bruno Lourenço tem de melhor para poder mostrar para você. Que dentro da linha BRC você pode. Porque eu vejo muitas pessoas reclamando a respeito disso. Que bico do BRC bate. Não, você tem várias opções da linha BRC. A BRC te dá várias opções.
e todas as opções são boas, tá? Agora eu vou falar um pouquinho desse redutor. Eu já tive 3 novos clientes, no caso como esse aqui também, que chegou pra gente, para poder reclamando muito de ressonância interna dentro do carro, muito barulho dentro do carro quando passa pro GNV. E o barulho maior que dá nesses carros é o redutor. Quando a membrana, por certo tempo, trabalha com muito óleo, passa muito óleo nela, ela dilata e o redutor começa a bater, fazer um barulho, ele ronca internamente e dá ressonância no pedal lá do carro, ressonância no volante. Você começa a sentir, você passa o carro para gasolina, acaba o barulho todo. Aí você pensa, uma ressonância dessa aqui do redutor, com a galeria dos injetores batendo, o cliente fica louco, mas tem solução, tá? Aqui nesse caso nós fizemos a substituição do kit reparo do redutor, trocamos o reparo e você nota que acabou todo o barulho. O único barulho que você ouve aqui é esse indesejado barulho da galeria dos injetores, como a gente fala, tipo barulho de máquina de costura. Mas você tem a opção de ter esse carro, o mesmo equipamento de linha BRC, esse é um Zavoli redutor duplo fluxo, que muito raro dá problema de ressonância no redutor também, já não dá. O motor bem silencioso. Então, pessoal, era isso que eu queria compartilhar com você, tá bom? Existem vários tipos de galeria dos injetores. O que a gente sempre preza muito pelo cliente, até aqui no canal do YouTube, é passar uma informação para você. Não adianta porque eu trabalho com uma marca, porque o Bruno Lourenço trabalha com uma marca, ele nunca vai falar, vai mostrar se tem uma mais barulhenta que a outra. Não, eu vou mostrar, não tem problema. Até porque isso é vida útil. A galeria dos injetores tem a vida útil. Então, essa é a vida útil dela, só que ela não te dá a opção de você trocar reparo. Ela te dá a opção de você substituir o bico, que te torna um pouco mais caro, né? Mas resolve, se você trocar os bicos, está resolvido o seu problema também. Mas ela também tem o produto que você troca o reparo, sai muito mais barato. E o motor mais silencioso, né? Que é o que a gente mais precisa. Eu estou aqui fazendo o vídeo e estou ouvindo aqui a martelada do bico trabalhando, né? Já esse aqui nem parece que o carro está ligado. Tá bom, pessoal? Isso que eu queria mostrar para você um pouquinho dos equipamentos BRC, e que sim, eu tenho muitas pessoas que reclamam sobre isso, e agora eu estou esclarecendo para você, tá bom? Pensou em GNV, pensou em mecânica em geral, não deixe de nos procurar. Vem para 2001, galera. Um abraço. Shakes when the bombs scream.